Só alegria, amigos do canal. Falar mais uma vez aqui, né, do projeto Plantar em Casa, da erva baleeira. Ó, tem muita muda aqui ainda. Vanessa pode mostrar aqui. E olha, tá começando já a secar, pessoal. Por quê? Tá passando da hora do plantio. Então algumas já tá secando, a gente às vezes não consegue regar todo dia. Então o pessoal que tava pedindo, olha, erva baleeira. O tamanho, olha, de 10 a 50 centímetros. Olha a raiz como é que já tá fora. Lembrando, todas as mudas da Unicamp, tá? É, então fica aí na descrição, o pessoal quiser entrar em contato. Também, agora, pessoal da uva aí, olha. Esse aqui é aquele famoso tecido para cobrir os cachos de uva. Esse aqui é lá do CAT, lá de registro, tá? Esse aqui é um tecido especial, dura 3 anos, pelo que me passaram. E ele resiste bem à umidade, tá? Inclusive, o pessoal de Pilar, São Miguel Arcanjo, ensaca as uvas finas nesse saco aqui, olha. Não sei se você vai ver a mão aqui. Então, o pessoal da uva já está na época de ensacar os cachos de uva, tá? Também entra na descrição. E o valor é para ajudar aqui nas obras do Plantar em Casa, tá bom? Então, fica aí a erva baleeira. E uma ideia que a gente vai estar fazendo, essas que estão começando a secar, eu vou estar entrando em contato, ou o pessoal entra em contato comigo de algumas hortas, Horta das Flores, o projeto Semeando Sustentabilidade do Vinícius, que inclusive vai inaugurar agora dia 4 e 5 de dezembro. Eu vou deixar na descrição aqui o link. O pessoal quiser conhecer lá em Calcaia do Alto, o projeto Semeando Sustentabilidade. Os amigos aí da Horta da Saúde, aí o Sérgio Chigueda, como eu falei, Horta das Flores lá na Moca. Então a gente vai estar levando algumas mudas ao nosso amigo aí Marcelo do Selvagem Urbano em Carapicuíba. Então a gente vai estar levando algumas mudas ali de erva baleeira, que é uma planta nativa ali bem litoral de São Paulo, litoral, vamos falar assim, né? Uma planta nativa e tem uns benefícios muito bons aí para a saúde. Dor no corpo nem se fala. Cada dia a gente vai aprendendo mais e mais e vai descobrindo a importância da erva baleeira. No momento é só ela que eu quero acabar aqui com essas mudas da Unicamp e os saquinhos aqui de proteção para os cachos de uva. Se eu tiver mais alguma outra coisa, quando o pessoal entrar lá no WhatsApp da descrição do vídeo, aí sim eu mando o que eu tiver na mão. Uva, o pessoal sempre pergunta, uva, tem como mandar uva? Uva, pessoal, é na época da poda, de julho a setembro. Agora, as uvas que eu tenho aqui, eu vou pedir a Vanessa mostrar. Pode virar aqui, Vanessa. São essas que eu finquei no chão. Inclusive, estão brotando muito, olha. Eu tenho aqui Isabel. Essa aqui, por exemplo, é a Magma. Está brotando muito. Mas o que eu dizia para vocês? Não são uvas, pode mostrar aqui, Vanessa. Não são uvas de pé franco, são uvas de enxertia. Então passou, já era. Se alguém vir aqui pessoalmente querer pegar, pegar para pegar. Mas não é uma uva que eu vou te mandar para fazer um enxerto, para fazer um plantio. Inclusive, quando eu mandar no correio isso aqui, ele vai secar o broto e aí fica mais complicado, tá bom? Os pintinhos estão rodando ali, os galos, você tá vendo esse barulho? Então fica aí. Vou mostrar a última vez aqui, Vanessa, a erva baleeira, o pessoal ver o tamanho dela. Pessoal que tem dúvida aí, olha, vou pegar qualquer uma aqui. Olha o tamanho da muda, olha a folha, tá? Aqui, é verbácea o nome dela. Lembrando, tá? Lembrando, isso é muito importante. A gente sempre fala do cheiro da erva baleeira de caldo quinoa, aquele antigo tempero. As mudas novas não têm esse cheiro, tá? Então, a gente teve muitas pessoas que pegaram e, ó, oh, não tô sentindo cheiro, não é, mentira, pessoal, isso já tá comprovado com o pessoal da Unicamp, novas não tem esse cheiro, as mais adultas, quando tá começando a fazer as sementes ali, aí que ela vai dar aquele cheiro tradicional de caldo quinoa, tá bom? Então, fora isso, o pessoal quiser compartilhar, se inscrever, conhecer mais, pode entrar no site, pode dar um apoio aí também no Pix aí, que é o próprio WhatsApp, tá bom? E futuramente, as obras mais prontas aqui, a gente vai ter mais aulas. A gente teve as últimas de doença no pomar e poda. E mais pra frente, a hora que tiver mais organizado o nosso telhado, eu vou estar marcando novas aulas aí, principalmente de medicinais aí pra vocês, tá bom? Forte abraço aí, tudo de bom.